Bom dia, meninos e meninas! Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão aí em suas casas? Espero que vocês estejam bem, assim como todos os seus familiares. E não se esqueçam, continue lavando as mãos várias vezes ao dia. Não esqueça de fazer o uso da máscara toda vez que você precisar sair aí da sua casinha e evitar aglomerações toda vez que você estiver fora de casa. Certinho? Pessoal, hoje nós vamos aqui dar continuidade ao nosso vídeo e nós vamos fazer hoje um trabalho de equilíbrio. Então, o nosso Funcional Kids hoje estará direcionado ao equilíbrio corporal. Então, nós vamos fazer algumas atividades em deslocamento, ou seja, saindo do lugar, e nós vamos fazer algumas atividades parado no lugar, mas sempre focando o nosso equilíbrio, que a gente vai estar trabalhando aí a questão do nosso labirinto, que é ele que nos proporciona a gente conseguir se equilibrar. É o que faz a gente não cair quando a gente está andando, a gente não cair quando a gente está parado. Então são exercícios que vão te ajudar nisso tudo. Então coloque sua roupa confortável, convide todo mundo aí da sua casa para fazer. E claro, sempre aquela garrafinha é importante. Alguns exercícios, como eu já disse para você, nós vamos fazer de deslocamento. Então, nesses você vai ter que tomar um pouquinho mais de cuidado para que você não caia e não se machuque. Se você tiver alguma dificuldade, tiver com alguma dor no tornozelo, alguma dor no joelho, eu aconselho você a não fazer esses exercícios. Aliás, com dor você não deve fazer exercício nenhum. Como eu não estou aí te vendo, é importante eu falar isso para que você também tenha essa consciência de se cuidar. Assim que passar a sua dor, aí você pode ir lá e assistir a aula no portal Aba Digital, que vai estar lá preparadinha para você. Certinho? Então, podemos iniciar? Antes de partirmos diretamente para o exercício, nós vamos fazer aqui um breve alongamento para fazer uma preparação aqui do nosso corpo. Então, a gente vai alongar um pouquinho de braço, um pouquinho de corpo, né, do tronco e principalmente os nossos membros inferiores, que é eles que vão trabalhar bastante hoje. Tá bom? Então, primeiramente aqui, ó, vamos unir as duas mãos, gira aqui, entrelaça os dedos, gira para dentro e estende lá na frente. E ó, conforme você estender os seus braços, você tenta forçar o seu ombro para trás, mas sem flexionar o seu cotovelo. Por quê? Você vai estar aproveitando aqui para alongar suas costas. Você vai sentir lá, ai, é estranho, né? Pôr a mão para frente e forçar o ombro para trás. É estranho, mas você vai fazer esse movimento e você vai sentir a sua musculatura aí das suas costas, certinho? Respira normalmente, tranquilamente, de forma natural, ok? Relaxa o braço, traz o braço aqui à sua frente, olhe por cima do seu ombro e vamos segurar lá de 10 a 15 segundinhos. Não mais que isso já seria o suficiente. Lembrando que alongamento é uma atividade que você pode fazer todos os dias. Você pode fazer de manhã, você pode fazer à tarde, você pode fazer à noite. O momento que você tiver aí, 3 minutinhos, você já consegue fazer um bom alongamento e deixar seu corpo sempre bem flexível. Inspira, expira. Ok. Vamos aqui agora atrás da cabeça. Puxa o cotovelo para baixo. Vai com a palma da mão lá no meio das suas costas. Você vai sentir alongando essa região aqui do seu braço. Tá bom? Que é o nosso músculo do tríceps. Famoso, conhecido como músculo do tchauzinho. Que é aquele que quando a gente dá um tchau, ele balança todo. O outro braço agora. Puxa o cotovelo lá atrás. Lembrando também aí que você vai utilizar o espaço que você tiver aí na sua casa, no seu quintal. O espaço que você tiver aí vai ser o suficiente, basta você adaptar e tomar cuidado só para não tropeçar, não cair, não machucar nada, ok? Então agora aqui, ó, gira o tronco, deixa os braços aqui na altura do seu ombro e você vai fazer giros para um lado, você faz dois e faz para o outro dois, ó, um, dois, girou para o outro, ó, um, dois, para o outro lado, um, dois, um, dois, um, dois, ok. Agora nós vamos afastar um pouquinho sua perna, tá? Não abre muito os pés. E nós vamos descer devagar, escorregando a mão aqui, ó, nas pernas mesmo. E vamos descer até onde você conseguir. E fica. Ah, eu consigo pôr a mão no
no chão. Ótimo, coloca. Não consegue? Não precisa. Eu consigo pôr a palma da mão. Ótimo. O importante é não flexionar os joelhos. Manter eles estendidos. Deixa eu vir mais para trás aqui para aparecer inteira. E fica. Respira de forma natural. Se quiser, ó, tentar olhar um pouquinho mais para frente. Ou, de preferência, para o chão mesmo. Abre mais um pouquinho a perna. Você vai ver que você já vai conseguir descer mais, pelo fato da perna estar mais afastada. Põe a mão no chão. Mantenha os dois joelhos estendidos. Vai caminhando com a mão lá até chegar no pé. Continua com o joelho estendido. Não flexiona nenhum nem o outro. Okay, vai caminhando com a mão até chegar no outro. Vai respirando de forma tranquila. Volta para o meio. Vai juntando os pés, aproximando. Vai subindo, desenrolando o tronco. Relaxa aqui, ó. Coloca a mão na cintura e faça movimentos circulares com os ombros. Primeiramente rodando ele para trás e agora para frente. Ok, e vamos começar? O nosso primeiro exercício de equilíbrio, ele é justamente um exercício também que alonga você, que ajuda no alongamento, que é um exercício que alonga o seu músculo aqui da coxa, tá bom? Que é a parte anterior do nosso corpo. Então eu vou fazer aqui de lado, ó. Esse é o nosso primeiro exercício. Vai ser simples, você já conhece esse movimento. Você vai puxar o seu pé, segurar no peito do pé e encostar o calcanhar no bumbum. E a outra mão você vai abrir. Qual que é o segredo aqui? Você olhar para um ponto fixo, tá? Isso te ajuda a se equilibrar. Então nós vamos fazer isso por 10 segundos sem cair e sem balançar e sem ficar pulando. Então prepara, olha um ponto fixo. Comecei a contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa! Já fizemos o primeiro aqui, vamos trocar de lado agora, ó. Não estou segurando em nada. Esse é o meu equilíbrio que eu não posso segurar em nada. Seguro apenas o meu pé, o outro braço eu abro para ajudar no equilíbrio. Procura um ponto fixo, pode ser na parede, não importa. E vamos lá, segurou, sem pular, sem balançar. Lembrando, se cair, balançar, pôr o pé no chão, tem que começar a contar tudo de novo, ok? Então, ó, vamos lá, não comecei a contar ainda, porque eu me desequilibrei. Preparou, começou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10. Relaxa devagar. Vamos para o próximo. Agora, nós vamos elevar o nosso joelho na direção do nosso quadril, no mesmo alinhamento. Vamos deixar os dois braços abertos, tá? E tem que ficar sem balançar. Equilibra, coluna reta, nada de cair para frente. E vamos de novo contar até 10. Vou fazer aqui de frente, ó. Prepara. Ó, primeiro equilibra. Subiu o joelho, escolhe qual que você quer começar. Olha um ponto fixo. Eu ainda não achei meu ponto de equilíbrio. E vai, ó. 1, 2, sem abaixar a perna. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a outra perna. Eu vou fazer a que eu tenho mais dificuldade, que é a esquerda. Então prepara. Troca a sua aí também. Primeiro sobe o joelho, localiza um ponto fixo e eu vou começar a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E relaxa. Podemos ir um pouco mais difícil agora? Vou fazer de lado que fica mais fácil de visualizar. Você vai, agora vai ser o avião, que nós vamos abrir o braço ou colocar para frente. Eu vou flexionar o meu quadril,
meu corpo vai abaixar, tentar ficar reto com o braço e estender a perna lá atrás. Então, ó, eu vou estender primeiro a perna esquerda, eu vou deixar a perna direita no chão, ó. Braço lá na frente, ó. Estendo lá atrás e vou tentar ficar com a perna, levantar o máximo que eu conseguir. Olhou um ponto fixo e vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ok! Agora a outra perna. Ah, um detalhe. Quando você flexionar o quadril para frente, a perna de apoio pode flexionar um pouquinho o seu joelho, tá bom? Que ele vai facilitar no seu equilíbrio. Vamos lá? Cuidado para não cair, hein? Então prepara. Ó, primeiro eu vou me equilibrar. E agora eu conto, ó. Não, ainda não, ó, perdi o equilíbrio, tenho que tentar de novo. Que agora é a minha perna mais difícil. Lembrando, cada um fazendo no seu ritmo, no seu limite. Acho o ponto de equilíbrio e comecei a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Quase eu caí nesse, hein? Dá uma respirada. Antes de eu fazer o próximo parado, estático, vamos fazer um deslocamento, que é pular com um pé só. Então eu vou pular até chegar aí perto da câmera, ou seja, você vai usar o espaço que você tiver na sua casa, e eu vou pulando com um pé só e volto pulando nesse mesmo pé. Depois eu faço com o outro. Precisa ser em zigue-zague? Não, normal. Só ir pulando reto mesmo. De preferência, sem segurar o pé. Mas se você quiser segurar o pé, pode segurar, ok? Então tirou o pé do chão e vai, ó. Pulando, pulando, eu tô fazendo com o direito. E agora eu volto com o esquerdo. Olha, eu consigo fazer até meio que um quadrado aqui, ok? Agora eu vou fazer ao contrário. Vou fazer o caminho aqui, ó. Foi, ó. Pulando, pulando, sem encostar em nada. E vai. Ok, mais uma vez, troca de pé, vou pro direito de novo, ó. Vou fazer o caminho aqui que eu tiver mais espaço, ó. E vai pulando, pulando, pulando. Ok, e para acabar esse deslocamento com a perna esquerda, né? Lembra que eu falei? Cada um usa o espaço que tem. Então vamos lá, ó. Pulando, pulando, pulando. Ai, não tenho muito espaço. Posso ficar pulando parado no lugar? Pode, vamos fazer? Vamos! Pronto, fiz saindo do lugar. Agora eu vou fazer pulando parado no lugar. Caso você não tenha muito espaço aí, se o espaço for menor, dá para fazer. Vamos lá? Até 10. Foi, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cansou, não cansou? Agora nós vamos fazer o nosso último parado, que vai ser de lado. Você pode pôr a mão na cintura, se você quiser. Eu vou começar com a perna direita. E aí você vai fazer a abertura lateral. Vai subir o máximo que você conseguir e ficar equilibrado. Pode abrir o braço? Pode, mas eu prefiro que faça com a mão na cintura. Ok? Então, tá preparado? Lembrando, faça com calma. Nada de desespero, certinho? Então vamos lá. Prepara. Subiu a perna lateralmente. Olha um ponto fixo. E eu vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ufa! Agora a outra perna para terminar. Parece que não cansa, mas eu já cansei. Então prepara, vamos lá. Subiu lateralmente, o máximo que conseguir. Ah, quando eu falo o máximo que conseguir, é para dar uma forçadinha. Não vai fazer isso aqui, ó, só consigo aqui. Não, isso não. Eu quero que suba bastante, tá bom? Desde que você não caia. Então vamos lá, ó. Subiu, equilibrou, olhou um ponto fixo e vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
7, 8, 9, 10 e voltou. Ok, gente? Então, agora a gente vai fazer um relaxamento para a gente parar por aqui hoje, tá bom? Lembra que eu falei? Importante a gente fazer para trabalhar o nosso corpo e não para ficar dolorido depois, para ficar muito cansado. Nada disso. Fazendo de pouquinho em pouquinho, você já vai melhorar muito a sua saúde, certo? Então vamos lá? Vamos fazer um relaxamento aqui de inspiração. Nós vamos inspirar subindo o braço e quando estiver descendo o braço, a gente solta o ar. Então inspira, sube, ó. Inspira fundo, expira, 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 expira. Segura uns 3 segundinhos e volta, soltando o ar. Mais uma vez, inspira. Inspira bem, segura o ar e solta. Mais uma vez, inspirou e volta. E é isso, pessoal. Nós vamos ficando por aqui. Não se esqueça de beber a sua água. É muito importante a gente hidratar o nosso corpo e continue sempre se cuidando. Aquele super beijo para vocês e até a nossa próxima aula. Tchau!